Olá, YouTube, espectadores do site Saúde Frugal, esse é Eduardo Coraça com mais um vídeo. Hoje tenho o prazer de estar entrevistando meu querido amigo e companheiro de trabalho, Oberon. Vou deixar ele falar um pouco mais sobre ele e ele tem muito para falar, muito para compartilhar. Bom, eu sou Oberon, saudações a todos. Sou professor de yoga, trabalho com a divulgação da consciência prânica, me considero um ativista pró-consciência, trabalho bastante pela causa animal, tem esse trabalho pelo mundo aí de estar levando essa informação para as pessoas, na verdade relembrando as pessoas de princípios. A minha formação, eu sou formado em educação física, tenho uma pós em nutrição e outra pós em yoga ligada ao Instituto Lonavala da Índia. E bom, eu escrevi alguns relatos de viagem relacionados à consciência prânica, né, essa coisa de estar entregue à providência divina. Então são três livros, o primeiro livro é o Viajando na Luz, o segundo livro o No Fluir da Felicidade e o terceiro, que é um livro que sai um pouco do parâmetro que eu estava trabalhando antes, e é um livro mais técnico, que é o Vegan Yoga. E é um super prazer estar aqui no espaço do Coraça, que vem fazendo um trabalho super lindo e que está super alinhado também com esse propósito maior de estar curando o planeta. Mas me conta, tem muita coisa interessante para a gente conversar, né? Sua família é toda vegana, né? Vivem de uma forma bem naturalista, vocês têm um estilo de vida completamente saudável, jejuam, vivem primariamente comendo frutos e vegetais, muita comida crua. Me conta como começou e o que te levou a fazer esse trabalho e como você mais ou menos faz o desempenho, a elevação da consciência. Bom, a gente foi vendo que a comida interfere muito, né, na nossa forma de pensar, interfere muito nos nossos impulsos, interfere muito nas nossas escolhas mesmo. Então, uma pessoa que está intoxicada, ela acaba escolhendo aquilo que intoxica mais. Uma pessoa que vai se utilizando, ela acaba escolhendo aquilo que se utiliza. Então, junto com essa pequena observação, que é muito simples, a gente tinha já a prática do yoga, né? A prática de auto-investigação, a prática de trabalho de auto-aprimoramento. E aí vem a meditação, vem o yoga, né? O yoga prática mesmo. E isso como uma herança dos meus pais, né? Meu pai e minha mãe já seguiam isso. E os filhos foram crescendo dentro desse ambiente onde a premissa era o amor, né? Amar o próximo como a si mesmo. Então, a gente foi criado dentro dessa, como principal diretriz, essa observação. Aí, a gente foi vendo que ser lacto-vegetariano não era mais suficiente, né? Uma vez que está matando os bezerros, depois de 6 anos está matando a vaca, tinha todo esse cuidado com o meio ambiente também, então não fazia nenhum sentido eu estar comprando um leite, por mais orgânico e bonitinho, da vaquinha feliz do vizinho. Para ter aquele leite tinha que ter vaca, para ter a vaca tinha que ter pasto, para ter pasto tinha que tirar floresta. Então não fechava a conta, tava sendo muito incongruente. Então foram essas pequenas revelações, né, e reflexões que fizeram a gente chegar à conclusão de que o ideal, o mais sano, o mais harmônico, seria uma dieta vegana. E aí, junto a gente, em 2001, a gente fez o processo de 21 dias, e aí o processo de 21 dias é um jejum ligado a essa parte também de limpeza do corpo, mas principalmente é uma iniciação espiritual, né, que trabalha muito a observação do nosso ego, como o ego funciona, como se desidentificar do personagem, coisas que vai além da comida. A comida interfere até certo nível e depois desse nível é a consciência que trabalha. Então,
a gente começou a trabalhar nesse aspecto da consciência. E cada vez que um fazia e vinha com toda aquela luz e transformava, o resto da família também queria fazer. Então hoje só a pequenininha de 7 anos que ainda não fez o processo. O resto está tudo por aí, nessa investigação contínua. Aí tem os que é mais fruta, meu irmão, por exemplo, que é professor de acroyoga, que está aí pelo mundo, ele não se atenta tanto a essa parte mais técnica, né, da alimentação crua. Ele come que nem um elefante mesmo, ele vai junta um monte de fruta, sai comendo, sai com um pepino com casca e sai mastigando pepino com casca. E aí tem um outro irmão que ele ele tem boi, eu acho que no horóscopo chinês dele, alguma coisa assim, porque a história dele é couve, então ele faz um chumaço de couve picada, coloca ainda o azeite, né, que é uma coisa que você explicou muito bem, que não é legal, mas ele derrama azeite em cima da couve, coloca a couve para dentro. Então tem essas loucuras assim, pouco técnicas, muito mais instintivas, e a gente gosta muito de sucos e fazer as alquimias com sucos e tal, mas como eu coloquei em alguns vídeos, a gente não é 100% isso, né? Tem os alimentos cozidos também, o arroz integral que é do agrado da maioria ali. Acho que as fases mais fortes assim, quem segura essa parte crua é esse meu irmão, que é o forte da família. E é bem forte. Se vocês forem pesquisar pelo Satori Silva, vocês vão ver que o menino não é pouca coisa não. E é o que mantém mais essa história de só cru, só comida crua. Legal, legal. Você me falou até que você teve várias épocas que você ficava só de suco durante longos períodos, né? Praticamente de suco de frutos. É, Pode. isso ainda é uma coisa que eu gosto de estar fazendo. Então, antes era uma vez ao ano, aí eu fiquei alguns anos que eram períodos menores. Esse ano em particular eu fiz o primeiro semestre todo assim. E eu sinto que é interessante no aspecto de estar observando como o meu ego reage, né, de trazer uma qualidade de autocontrole, né? Não de forçar e ser uma coisa de ir contra as minhas vontades e tudo mais, mas de auto-observação mesmo, de perceber e que eu posso, né, e que fica mais sutil, e que o corpo fica mais alinhadinho, e que fica mais fácil meditar, e que fica mais fácil para o corpo, a maleabilidade do corpo. Então, com certeza faz uma diferença enorme. E eu gosto. Aí tem os dias que a gente faz seco, que é sem nada, que é uma delícia também. Diminuiu muito, por conta inclusive de estar trazendo uma alimentação mais alinhada com a nossa natureza. Eu sinto inclusive que a necessidade por dias drásticos assim, dias de seco, diminui, né? Você manter um período mais longo só de líquidos, acho que tem a mesma potência que você abrigar dentro de uma disciplina onde não envolva nada. Então, sinto meu corpo mais contente, sinto que o meu ego fica mais contente também, mas não dá tanto espaço para ele, dá para coordenar ele. Então você acredita que a nossa constituição, eu sei que a gente conversou isso durante esse nosso retiro agora, você acredita que nossa constituição é frugívora e nós vivíamos de frutos e vegetais e é a forma que, depois de você já ter feito o processo de 21 dias, depois de você já ter testado diferentes dietas, né, provavelmente, né, você acredita que você se sente melhor e alcança uma maior plenitude, física, espiritual, mental, quando você está
primariamente de sucos, de frutas, correto? Eu não só acredito como todas as evidências científicas e dependendo da linha científica a gente vai ter contrapontos, mas assim, evidências anatômicas, se eu não quiser falar científica, que eu acho que está trabalhando junto, né? Mas as evidências anatômicas é que nós somos um ser, o designer humano é de um ser frugívoro. Então, claro que se essa é a nossa natureza, o nosso melhor desempenho vai ser alinhado com essa natureza. Em termos de rejuvenescimento, em termos de desempenho de força, em termos de performance física, eu vejo isso. Quanto à relação de desenvolvimento espiritual, eu acho que existe um programinha a mais, que não vale só a alimentação a gente está observando, né? Existe uma disciplina, existem princípios que a gente tem que observar, mas com certeza, uma vez você dando muito menos trabalho para o seu organismo, muito mais energia estará disponível para você trabalhar o aspecto espiritual, com certeza. Excelente, excelente. Então, gostaria de só uma última mensagem para os nossos espectadores e depois a gente falar um pouquinho sobre o nosso evento aqui, que vai ocorrer anualmente. O que eu gosto de passar para as pessoas é que elas se comprometam a seguir os próprios princípios, as próprias diretrizes. Que seja feito aquilo que ela acredita e não o que é ditado. O que fazem com que acredite, experimente, coloque no corpo, coloque na experiência, sabe? Ah, é muito difícil para mim meditar, mas talvez você nunca tenha sentado e ficado 5 minutinhos de olhos fechados observando a respiração. As primeiras experiências podem ser incômodas para esse ego que quer ter o controle e quer estímulos do lado de fora, mas tenta entrar, tenta observar. Às vezes você acha, não é para mim comer salada e comer fruta. Experimente, sabe? Experimente. Eu acho muito importante, antes da gente bater o martelo do que a gente pode, do que a gente não pode, tem que passar pela experiência. Né? E isso revela, na verdade, muitos potenciais que a gente tem e que a gente acaba com o nosso sistema de crenças limitando esses potenciais. Então, que todos escolham pela saúde, escolham pela consciência e escolham, esse é um trabalho que eu tenho atinado bastante, escolham pelo bem-estar e pela felicidade de todos. Lembre-se que todas as escolhas que você faz de alguma forma está afetando todo. Então faça as escolhas que fazem bem para você e para o todo. Essa é a mensagem. Então, finalizando, só para deixarem vocês ligados, a gente acabou o nosso retiro aqui, foram 3 dias seguidos de aulas comigo e com o Oberon, eu dando a minha parte, né, a minha contribuição científica, através de palestra e a contribuição culinária, e o Oberon dando a contribuição inúmeras palestras, as aulas de yoga, meditação, mais alguma coisa? Não, é isso. Foi uma ligação de a coisa se complementando, né? O aspecto sutil com o aspecto prático. O espiritual com ciência. A gente tenta levar vocês maior facilidade de mudança e de compreensão do que é para ser feito, do que já está dentro de vocês. Então a gente teve muitas coisas, a gente vai ter um vídeo só do retiro, vocês podem ficar ligados que ano que vem terá o mesmo evento. E sugiro, gostou da comida? Dos docinhos, das tortas? Demais. Todo mundo ficou babando. Tinha gente que de verdade nunca tinha tido contato com essa possibilidade e saíam todos falando, se for assim, então dá para viver, né? Porque é muito bom. Então, fiquem ligados, sempre vai ter mais, nosso trabalho está muito alinhado e eu quero continuar trabalhando com o Oberon. E fiquem leiam os livros dele, entrem em contato com ele através de mala direta, etc., porque é um trabalho magnífico a ser seguido, eu recomendo, acredito, e muita saúde frugal. Até a próxima. Até a próxima.
Música.